minhas ambições são 10. 10 corações de uma vez, pra eu poder me apaixonar. 10 vezes a cada dia, 70 a cada semana, 300 a cada mês. Minhas ambições são 10 corações de uma vez, pra eu poder me apaixonar. 10 vezes a cada dia, 70 a cada semana, 300 considera a provável rebeldia de um desses corações gama, muitas vezes num só dia, ou todos eles de uma vez, todos 10. Desatar a registra toda gente fina, toda perna grossa, todo gato, toda gata, toda coisa linda que passar. Corações a mil, nem todo o Brasil vai dar, nem todo o Brasil vai dar. Isso sem considerar a provável rebeldia de um desses corações gama, muitas vezes num só dia, por todos eles de uma vez, todos 10. Desatar a registra toda gente fina, toda perna grossa, todo gato, toda gata, toda coisa linda que passar.